É a torre do farol. A energia ainda está funcionando por lá. É o Damian. Decidimos usar os nossos talentos pela primeira vez? Os esquemas que planejávamos? Nós tínhamos tanta energia, mas nunca desse jeito. Olha pra fora. Nós acabamos com a porra de uma cidade. Agora estou passando as minhas últimas horas no mirante da despedida. É assim que eles chamam o miradouro do farol. Mirante da despedida. Você sabia disso? Eu não. Parece apropriado. Tudo isso aqui cheira a conclusão. Olha só, mas que surpresa. Tem um discurso, Damian? Algo a dizer? Eles sabem que eu sou. É isso? É tudo que você tem? Ei, foda-se. Olhe pra você. Você subiu nas pessoas pra se tornar um chefe da máfia. Você acha que será absolvido porque sua causa é o quê? Nobre? Você me usou. É por isso. Eu te usei? A Clara é culpa sua. Assim como sua sobrinha. E por isso que você mandou sua família pra longe, certo? Eles sabem o que você é. Mesmo que jogue muito bem, ainda pode perder. Blá, blá, blá. Vocês falam pra caramba, hein? O que está fazendo aqui? Desculpa, cara. Novo contrato. Relaxa. O quê? Bora, chuta aí. Ah, você é tão engraçado. Vocês levam muito as coisas pro lado pessoal, esse é o seu problema. Foi por isso que não deu certo. Tem muito que aprender ainda. Telefone também. Me dá. Anda, entrega. Não sei o que Damian pretendia em seus momentos finais. Morte, eu creio. Pensei que pudesse consertar a morte de uma garotinha. Mas ao invés disso, fomos levados a tudo isso. Mentiras expostas, reis corruptos. Uma cidade corrompida. E eu, um outro homem. Eu não olho mais para trás. Não me arrependo. Olho para frente. Tudo está conectado. E eu usarei isso para expor, para proteger. E, se necessário, punir.
Novamente, o prefeito Rushmore está morto. A polícia não revelou mais informações. Documentos vazados mostravam que havia uma ligação envolvendo corrupção entre o prefeito e o chefe do Chicago Soft Club, LaQueen. Teria o prefeito se suicidado após o vazamento? Ou ele teria sido executado? A diretora de Relações Públicas da Bloom, Charlotte Gardner, divulgou um comunicado sobre os recentes problemas da CTOS. Nós sempre soubemos que a nossa rede CTOS seria um alvo para hackers de todos os tipos, o que tem sido uma excelente experiência para provar como nosso sistema é forte. Nós estamos muito satisfeitos com os resultados. Nosso firewall conseguiu deter os piores ataques e algumas vezes bloquear completamente os sistemas antes que qualquer acesso pudesse ser obtido. Suas informações pessoais continuam seguras. Nossa rede CTOS está restabelecida e funciona. Em um mundo onde queremos passar mais tempo com quem amamos, ser ativos em nossas comunidades, ter casas e cidades mais seguras. A Bloom Industries os ouviu e entendeu suas necessidades. Estamos embarcando em uma jornada mundial. Entramos no mundo querendo unir a todos. CTOS 2.0 focando em você, colocando você em um nível global. CTOS 2.0, tornando cidades inteligentes.